É o fim do mundo. A sociedade está um caos. O governo não controla mais nada. O mundo foi devastado por um desastre catastrófico. Mas você ainda está vivo. Da noite para o dia, você foi empurrado de volta para a Idade da Pedra. As conveniências modernas são coisas do passado. Você terá a força para sobreviver? Eu sou Dale Murphy, coronel da Marinha aposentado. Bem-vindos ao Apocalipse. Durante os próximos 5 dias, estes 6 participantes serão submetidos ao maior de todos os testes. Eu serei a última sobrevivente, porque no meu último programa aprendi bastante sobre o que é necessário para vencer. Oh, que tatuagem é essa aí? É o sinal do infinito, porque eu serei lembrada para sempre. Meus amigos me chamam de Jonesy. Jonesy, o destemido. Ai! Isso aqui tá uma droga. Eu disse para não deixarem essas saliências. Podemos gravar de novo? Oi, eu sou a Helena. Sou como uma raposa. Sexy, macia e sempre consigo o que eu quero. Nina, eu sou uma sobrevivente porque sei que só tem uma pessoa com quem posso contar. Comigo mesma. Eu sou o Jake. 3 cirurgias no ombro acabaram com as minhas chances no futebol profissional. Mas não com meu ímpeto de vencer. Amber, já fui para o Iraque. Me chamam de La Conquistadora. Já disse o bastante. Vou brilhar. Estes 6 participantes foram mandados para uma terra devastada, com apenas a roupa do corpo e a vontade de sobreviver. Faça chuva ou faça sol, daqui a 5 dias vai restar apenas um. Bem-vindos ao Apocalipse. O último sobrevivente.